bolinhos dele. Pra trás! Barrigou. Pra trás! É. Não, não barrigou ainda não. Não. Barrigou. Vou passar aqui um cochilo. Vai parar. Vai cavucar mais. Vai lá, Marquinhos. Ô, Giovanni. Não passar de lá, não, Marquinhos? Esses pneus seus que tá muito liso pra isso, boy. Vou tentar passar aqui, ó. Então, eu quero vender uns pneus 35 por $300, Giovanni. 15. Cara, eu levava a vez. Ô, os pneus 35 por $325, 4. Tá bom, Zé? Tá. Deixa eu passar aqui. Vai lá, Marquinhos! Pega o estrepe! Marquinhos! Cadê o estrepe? Amanhã aqui já! Já tem? Fecha a porta, Giovanni! Já saiu, ui! Esse é burro! O muchacho, o tal da Espanha é burro mesmo! Você manda pra mim! O meu tá filmando, ó! Essa porra tá cheia demais! Tá cheio? Ah, não tá dando nada! Vamos, desce! Desce, vamos, marra! Vai, Matheus! Pneu liso, pneu de asfalto.